É de noite. Estamos no ar. Começa aí. Tá rindo do quê, gordo? Belo modo de se começar um programa sendo humilhado. Pessoal, olha só quem foi visto no metrô de Nova York. Um pavão. Um pavão no metrô. Ó, essa é a diferença entre país de primeiro mundo e de terceiro mundo. Lá tem pavão no metrô, aqui tem rato. Todo mundo achou bonitinho o pavão no metrô. Quero ver a hora que ele começar a ouvir funk sem fone de ouvido, se vão gostar. E multaram na Rússia um motorista que saiu pra dar um rolê, como dizem os jovens. Os jovens de hoje dizem rolê. Então, vou na onda, rolê. Na Rússia, um cara saiu pra dar rolê com três mulheres fazendo topless num conversível. Ó. E o cara foi multado. Multado? Multado por quê? Por excesso de recalque do guarda, porque... A multa... Do que foi a multa? Foi... Ah, já sei do que foi a multa. Foi porque o carro, ao contrário das moças, não estavam de farol aceso. Nos Estados Unidos, filmaram um motorista de Uber Pool recebendo sexo oral da passageira. Põe a foto aí. Ah, não tem foto esse, que pena. O cara pegou o Uber, quando viu, o passageiro estava recebendo a chupada da passageira. E eu, inocente, achando que a única coisa que o motorista de Uber oferece para chupar é bala, mas não agora. Esse cara inovou. Ainda bem que a moça foi no Uber Pool. Uber Black dá mais trabalho. Vamos começar logo? Hoje tem Maurício Manieri no The Noite.